filmando até o carro, ó. Ele tá filmando, hein? O carro dele, ó. Não tá nem balançando, né? Cuidado, Vanessa. Fica atrás de mim, Vanessa. Ó. Que é mais seguro. Você tá muito seguro. Quando eu caio, vou cair em cima de mim. Ai, Vanessa, vai pra aí, Vanessa. Então ela não cai no chão. Ela vai matar. Vou filmar ele pra dar na internet. Tu! Eu vou filmar o Tonhão, vou filmar. A pessoa botando na internet. Travei. Bota um negócio assim, ó. Assim metido aqui, ó. Um negócio aqui pra cima do pau.
Tava bacana. Não, só um negócio aqui. Aí, capitão. Vocês não queriam aparecer no vídeo, mas vem pra frente da câmera. É difícil, viu? Aí eu boto na internet, todo mundo vai ver vocês. Filma aqui. É, que eu tô trabalhando aqui. Exato. Filma aí, dizendo que a parada tá doida aqui. Aí, cara. Agora eu quero ver isso aí. Pô, Tonhão, tu. Tem jeito pra ti não, Tonhão. Tu vai sair na internet. Eu não. Tu foi sair na frente da minha câmera? Não, rapaz, eu quero ficar em casa. Gravou. Ah, tu foi sair na frente da minha câmera, tu é foda. Eu vou ter que botar som, né? Mas a filmagem não tem como eu mudar. Tonhão vai sair na internet.
Quem passar na frente da câmera vai aparecer na internet. Coitado dele, né? Bichinho. Eu gosto de se dar, pô, faz isso com ele não. Chegamos. Tá? Já se mataram.